Bom dia, Quatro Estações entrando na sua casa e hoje é com essa mensagem aqui que a gente começa o programa. O que será que eu tenho hoje para você? Não sai daí não, o programa tá só começando. Vou chamar minha produção porque eu vou te dar um mata-leão. Pode ser um mata-hulk? Pode ser um mata-hulk. Bom dia! Hoje estou com quem? Ele, Cícero. É isso mesmo? Isso mesmo. Cícero, tem certeza? Sim, Cícero, mas no esporte conhecido como Hulk. Meu sonho é hoje... é ser campeão, justamente manter-me campeão e lutar o maior evento que tem, que é lá na Califórnia. Califórnia. É, quem tem um sonho, geralmente tem um foco, é uma meta e a gente vai em direção dela, não é, Hulk? Isso mesmo. Hoje, o que você está fazendo para alcançar essa meta, esse objetivo? Então, hoje mesmo estou fazendo, treinando bastante, né? Até me apresentando um pouco melhor para vocês. No esporte sou conhecido como Hulk, sou campeão paulista, sou campeão pan-americano, aliás, bicampeão pan-americano, campeão mundial pela CBJJE, para quem não conhece é a Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportiva, né? E assim, já lutei no Brasil, em boa parte, no Salvador, fui campeão, Minas Gerais, Vitória, Espírito Santo. E assim, eu acho que quanto mais você vai lutando, vai conseguindo seus objetivos, você vai sempre querendo mais, né? E hoje eu estou mirando assim ser campeão mundial e isso eu sei que vai ser assim a vitória que eu mais espero ultimamente. Olha só, né? Ele foi desbravando já, ele foi falando onde ele esteve, onde ele competiu, onde ele foi campeão, isso é muito importante. Só que aqui a gente tem um bloco de comercial no programa, então a gente tem uma pausa, pode ser? Pode, com certeza. Só que depois desse comercial eu quero saber de você, e você pode me ajudar nisso... que hoje a gente tem muito jovem aí almejando coisas, almejando algo, porém, tudo na vida tem que ter disciplina, dedicação, confiança. A gente pode falar disso um pouco depois do comercial? Com certeza, iremos falar com certeza e falar um pouco dos nossos objetivos, né? É isso aí, então não sai daí, a gente vai tomar uma aguinha e já volta. Continua aqui com a gente. Até mais. Pode ser um mata-hulk? Se você mora em Santos, São Vicente, Guarujá e trabalha em São Paulo, Alphaville e Grande ABC, a X oferece um sistema de fretamento mensal em ônibus executivo, com mais de 50 linhas com descidas flexíveis, de segunda a sexta-feiras, e aos sábados, linhas especiais. Linhas para subida a partir de 4h45 até 8h, e para descida a partir de 13h45 até 21h15. Electric Center Praia Grande, 25 anos de tradição, melhores preços e atendimento personalizado. Aqui você encontra todos os materiais elétricos para sua casa ou obra, atendimento e preços especiais para condomínios, construtoras e empreiteiros. Electric Center, aqui você não fica no escuro. Aqui no Now Royal você vai conhecer e desfrutar de uma massagem terapêutica fantástica. Com uma gastronomia que valoriza os ingredientes do mar e da terra.
e com um atendimento personalizado. Na Mega Center Colchões, você encontra tudo para ter uma boa noite de sono. Você ainda conta com vendedores experientes que irão tirar todas as suas dúvidas. Óticas Diniz te convida. Vista o novo. Vista na rua, no trabalho. Vista no litoral, no interior. Vista original. Vista moda. Vista Diniz. Quem não saiu do sofá e está assistindo o programa 4 Estações sabe que hoje eu estou conversando com o Hulk, lutador de jiu-jitsu, que já andou aí o Brasil todo e o foco aí para fora, para concorrer, fala mais uma vez aonde? Na Califórnia, final de ano, aí eu pretendo com certeza e com fé em Deus buscar mais uma vitória lá na Califórnia. Eu acho que o esporte tem muito de superação, de você ter garra, de acreditar, disciplina, entendeu? Porque assim, nosso dia a dia é muita dificuldade para você conseguir seu objetivo, treinar, mas se a pessoa acredita, tenha certeza que você vai conseguir e vai vencer. Eu tenho um lema que diz que só o impossível me interessa. Então eu comecei a praticar o jiu-jitsu através de um convite de um amigo meu, né? E assim, um incentivo até. E eu nem imaginaria que um dia eu seria um lutador realmente, ia levar tão a sério assim. E hoje já se passou 2 anos e 8 meses, né? E eu tô com bastante... Quem me conhece sabe aí nas redes sociais, Instagram, Cícero Hulk, né? Pode ver lá o meu trabalho, o quanto desafio que eu já superei. Então é isso aí. Eu acho que a minha frase final é a seguinte, que os vencedores nunca desistem e os desistentes nunca vencem. Então eu acho que o vencedor é aquele que nunca desiste. Tem dia que você vai estar desanimado, tem dia que você vai estar assim meio cansado mesmo, mas é nesse dia que você tem que colocar a sua fé em prática, você tem que superar tudo isso e ir à luta, porque você vai conseguir. Olha só que bacana, né? Ficou a mensagem. Só que é o seguinte, é muita conversa. Vou chamar minha produção porque eu vou te dar um mata-leão. Pode ser um mata-hulk? Pode ser um mata-hulk. Porque eu quero agradecer a sua presença aqui hoje, o carinho, né, que você teve em conversar comigo, em falar, mandar sua mensagem, isso é muito bom. Quero aproveitar e finalizar o programa aqui com ele hoje. Para você que ficou conosco até agora, aquele beijo todo especial no seu coração. A vida é uma só, precisa ser vivida com muita sabedoria. E acima de tudo, se você tem um foco, se você tem um objetivo, vá buscar você mesmo, que ninguém vai buscar por você, é ou não é? Verdade. Como eu tinha falado anteriormente, eu tenho um lema que é só o impossível me interessa. Aquilo que verdade assim é fácil, nós não valorizamos. Então temos que valorizar a dificuldade e vamos à luta que vamos conseguir no final, né? Olha só, bom dia para você de casa. Amanhã eu tô de volta. Vamos mandar beijo? Ali, ó. Um beijão para todos e obrigado, Cris, pelo convite, tá bom? Eu que agradeço. Olá, prazer enorme estar mais uma vez aqui com vocês. E algumas pessoas me pediram para falar sobre relacionamento, mas no trabalho. Quantas vezes, né, ficamos ali no trabalho tristes, irritados, às vezes magoados com aquelas pessoas que estão ali ao nosso redor. E é muito importante você entender que aquelas pessoas são seres humanos únicos, como você. Tem os seus registros, suas lembranças, as suas programações mentais e aquela pessoa está fazendo também o melhor que ela pode. E sempre nós podemos fazer melhor ainda. Então comece você mesmo, reconhecendo aquele ser humano como um ser humano único, diferente de você. E uma pessoa que também tem muito para te ensinar, como você também tem para ensinar para ela. Pense nisso. 1, 2, 3, 4.